Hola, saludamos a la audiencia del programa Museo Dialoga, una producción del Museo de Cultura Popular, de la Escuela de Historia, de la Universidad Nacional de Costa Rica y de la Red Comunica UNED Territorios de la Universidad Estatal a Distancia de Costa Rica, con retransmisión por Barback Medios. Bueno, en esta ocasión nos reúne un tema sumamente interesante. Un tema de carácter científico, pero que tiene que ver con nuestra salud, tiene que ver con nuestro bienestar, tiene que ver con nuestra relación con las plantas. Y bueno, hoy vamos a hablar de fitoterapia y lo haremos con una gran experta, una experta reconocida internacionalmente. Es brasileña, es la doctora Ana Flavia Pessoa. Ella es, bueno, una especialista muy reconocida en Brasil, pero también fuera de Brasil. Y es un enorme placer, un gran privilegio poder saludar a Ana. Hola, Ana, ¿todo bien? Olá, Pablo, tudo bem? Seja Uma honra estar bem-vinda. aqui. Eu que agradeço. Muito gusto estar aqui para falar com você. É muito honrada em estar aqui. Gostaria de me apresentar um pouquinho. Meu nome é Ana Flávia, sou farmacêutica e bioquímica. Investigadora em área de fitoterapia e nutrição. E é um prazer estar hoje aqui com Luiz Pablo para falar um pouco sobre as plantas e alimentos que nos tratam e nutrem. Uma honra poder falar um pouco sobre a tradicionalidade no uso das plantas e o lado científico também das plantas e dos alimentos. Muito obrigado, Ana. Seja bem-vinda. Bueno, antes de começar já a conversação diretamente sobre o tema, quero mencionar que a doutora Ana Flavia Pessoa é a investigadora e coordenadora pedagógica de especialização em fitoterapia avançada da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Estamos hablando de una de las casas de estudio más prestigiosas en América. Y bueno, imagínense ustedes el inmenso honor, el gran privilegio que significa poder compartir con alguien de tanta formación. Y bueno, que también estudió en Cuiabá, en Mato Grosso. Hay un currículo muy amplio y tal vez ahí luego Ana nos puede compartir. Bueno, Ana, vamos a comenzar. Vamos. Seja bem-vinda de novo. E antes de falar da sua trajetória como cientista, nos gostaria de conhecer a Ana Pessoa como pessoa. Como surgiu a sua conexão com o mundo das plantas, por exemplo? Pablo, mais uma vez, muito obrigada pelo convite do museu. Muito, muito honrada em estar aqui. Para falar para vocês, gostaria de falar em espanhol, mas eu vou falar em português. Espero que todos e todas possam entender. E se tiver perguntas, estarei dispostas a responder posteriormente. Bem, a minha história, Pablo, com a pesquisa e com as plantas, ela é um pouco peculiar, porque eu fiz um trajeto diferente na minha pesquisa. Eu sou farmacêutica, mas eu sempre gostei de formas não farmacológicas de tratamento. Eu tenho uma história que eu me formei farmacêutica, aqui eu tenho que honrar a minha mãe, então eu sou da área da saúde, porque eu tenho muito orgulho de a minha mãe ter me levado, minha mãe era uma enfermeira, a dona Soleida, eu sempre tive em ambiente da área da saúde, uma cuidadora, e a minha primeira experiência foi com o microscópio, vendo a minha mãe preparar urina e os microscópios para ver os cristais de urina. E aí eu queria trabalhar com o microscópio, eu queria ver o que tinha ali dentro do ser humano. Então, a minha paixão sempre foi
pelo pequeno, pela microscopia. E eu sou de Goiás. Nessa época eu morava em Goiás com a minha mãe, no interior do Brasil, onde fica Brasília. Mas eu fui fazer faculdade em Cuiabá, no Mato Grosso, e fazer farmácia e bioquímica. Sempre apaixonada pela microscopia, pelo metabolismo. Eu queria saber como a célula funcionava. Gostava muito de hematologia, as células do sangue, e queria um microscópio. Mas, Pablo, se eu contar para você que se eu não fosse farmacêutica, eu iria fazer agronomia. Fiquem com essa informação. Então, eu falei, ai, se eu não tivesse passado em farmácia, eu iria fazer agronomia. Porque na minha região, em Goiás, é uma região agrícola. Então tá, 18 anos, quando eu tinha. Só que eu fui fazer farmácia. Eu tive a honra, Pablo, de trabalhar antes de ir para a academia. Então, eu tive uma vida fora da academia. Isso me deu muita experiência. Mas eu estava faltando algo. Aí, fui dar aulas, fui ser professora. E eu li aquele desejo de estudar. O que acontece? Eu fui trabalhar com moléculas. Moléculas que estavam presentes no... Para entender moléculas que estavam presentes lá no pâncreas, na secreção de insulina, com uma nutricionista no Mato Grosso. Finalizei, queria estudar mais moléculas. Fui para a USP, no Instituto de Ciências Biomédicas, fazer o meu doutoramento. E a minha especialidade no doutoramento é histologia. O que é histologia? É o estudo dos tecidos, é olhar no microscópio. Então, quando você vê uma fotografia, a gente chama de microfotografia, e fui trabalhar com pele, com feridas, o pâncreas veio, o intestino veio, e eu sempre estudando a parte molecular. Um dia, dando aula, porque eu continuei sendo professora, um dia, Pablo, alguém me disse, é natural e não faz mal. Falando das plantas, e eu falei, como farmacêutica, como assim é natural e não faz mal? E você sabe que a gente tem uma questão com as plantas, que eu costumo dizer que ela é 8 ou 80. Por quê? As pessoas acham que as plantas, elas são seguras e podem utilizar sem nenhum critério, porque é natural. E a gente tem o 80, que é aquele que olha para as plantas e fala, são tóxicas, causam hepatotoxicidade. E eu, como cientista que estudo as células, estou aqui no meio, certo? Para quê? Para trazer segurança e ver como a planta, ela age lá naquelas moléculas que eu vim estudando a vida inteira. Por exemplo, que tipo de molécula? Vou usar as palavras que a gente vê. Inflamação, antioxidante. Aí você vai falar, como que eu sei que uma planta ela tem uma ação anti-inflamatória? Como que eu sei que uma planta tem uma ação antioxidante? Então, no meu dia a dia, eu estudo essas moléculas. E qual é a minha função com as plantas? É dar segurança e avaliar se as plantas, elas têm esses títulos de antioxidante, de anti-inflamatória, de imunomoduladora. Então, o que que a gente faz lá no laboratório? A gente estuda as plantas e os nutrientes para descobrir qual é o mecanismo, a gente fala mecanismo de ação, para a gente comprovar aonde esse alimento, esse nutriente atua no nosso corpo. Mas é muito importante, viu, Pablo, dizer aqui que eu fico feliz de ter feito o caminho inverso, porque eu comecei do micro e cheguei ao macro, que são as plantas e os alimentos. E é muito bom a gente entender que nós, seres humanos, eu estou aprendendo que o ser humano, ele é tão arrogante, que ele fala, olha para a planta e fala assim, essa planta é para o diabetes, essa planta é para o colesterol,
Essa planta é medicinal. Mas ela foi criada para o homem? Aí eu te pergunto, você acha que a planta ela foi criada ou ela evoluiu assim, olha, daqui tantos milhões de anos eu vou servir para o diabetes? Como assim? Na verdade, Pablo, quando a gente começa a estudar as plantas, quando a gente começa a estudar o solo, lembra da história que eu queria ser agrônoma? Eu fui aprender a cultivar as plantas, a entender o solo, a saber do ciclo da planta, para que eu possa até falar, olha, dá segurança para o nosso paciente, dá segurança para a pesquisa. Por quê? Porque para eu dizer que a planta tem aquela atividade para o diabetes, aquela atividade anti-inflamatória, aquela atividade para o colesterol, eu tenho que colher a planta naquele horário. Eu tenho que plantar a planta naquela condição. Então, eu falo para você que eu fico muito feliz dessa imersão que eu estou tendo com as plantas. Por quê? Porque quando a gente vai estudar as plantas, a gente vê que nós somos todos natureza. Não é só o homem e a natureza. Quando o homem ele se separa da natureza, ele fica como uma terceira pessoa olhando a natureza, ele se torna um ser arrogante, achando que ele é superior. Por que eu estou dizendo isso? Pablo, tem uma coisa muito legal. E eu vou chamar você e os nossos telespectadores para fazer uma reflexão. Olha bem quem depende de quem. Eu gosto muito de dizer isso. Se imagine você, Pablo, se imagine no deserto do Saara. Me conta, você acha que você consegue sobreviver por quanto tempo? Não, né? Só que aí, eu vou chamar, se o homem sai da terra, o que, que vai acontecer com a planta? Ela vai secar e vai morrer? Então, quem depende de quem? A planta, ela vai simplesmente se propagar. Aí, aquela função, voltando, aquela função para o diabetes, aquela função para o colesterol, mas ela não tem mais um homem, então ela não vai ter função? Aí que eu vou te contar, que é muito interessante que essas funções terapêuticas que nós damos para as plantas, nada é mais do que o homem se beneficiando dos seus compostos ativos. Antes, a gente chamava de metabólito secundário. Mas o que, que é isso? Lembra da história do antioxidante? O que, que é uma substância antioxidante? É uma substância que pega as espécies reativas, os radicais livres, e segura elas e não deixa ela causar dano para nós. Só que olha que interessante. Essas substâncias antioxidantes também podem ser inflamatórias. Mas essas substâncias antioxidantes, para você, quando você olhar para uma planta e você vê ela bem verdinha, aí você vê ela vermelha, você vê ela amarela, roxa, como o nosso açaí, por exemplo, azul, como tem flores azuis. O que, que é aquilo? É o que dá cor, sabor. São substâncias antioxidantes, são os polifenóis, são os flavonoides que dão o sabor, o odor. E essas substâncias estão nas plantas para quê? Para proteção das próprias plantas. Então, a planta produz ativos para ela e nós, seres humanos, nos beneficiamos para a nossa saúde. Seja prevenindo, seja tratando, seja como uma forma prevenindo, tratando, ou nos nutrindo com esses compostos que fazem parte das plantas e dos alimentos. Por isso que
esses compostos, quando eu chamo de medicinais, olha que interessante. Lá, Hipócrates, o pai da medicina moderna, ele dizia o seguinte: faça do alimento o seu remédio. Por quê? Nos alimentos, assim como nas plantas medicinais, que nós chamamos de medicinais, contém essas substâncias que são produzidas para a própria planta ou para o alimento, e que o homem faz o uso e se beneficia. Só que você sabe uma coisa muito interessante, Pablo? A gente tem que falar, quando a gente fala de plantas, né, dos alimentos, a gente fala de planta e alimentos, a gente sempre lembra muito da medicina tradicional. Então, a medicina tradicional, ela faz a utilização das plantas, ela faz a utilização de questões culturais, de tratos, de cuidados, ela respeita. Tem, quando a gente fala de medicina tradicional, não são apenas a utilização de ativos vegetais, mas tem todas as técnicas, tem rituais culturais que aqui eu não sou a expert para fazer para falar sobre questões culturais, mas, por exemplo, olha que interessante. Quando a gente fala das plantas medicinais presentes na medicina tradicional, e a gente tem que lembrar que a medicina tradicional é aquela medicina que é praticada pela população indígena, pelos povos tradicionais, então, originários. Então, a gente tem a medicina chinesa, que envolve não só as plantas, mas também envolve uma série de outras técnicas. E olha que interessante, puxando um pouquinho para a cultura, quando a gente fala de medicina tradicional, a gente tem que lembrar que as pessoas fazem o cultivo do alimento ou da planta. Aí eles fazem aquela planta ou aquele alimento passar por um processo de cozimento, um processo de preparo tradicional, não é? E aí vai ser utilizado, vai ser armazenado, ou ele vai ser utilizado para um tratamento, ou ele vai... Aquele alimento ou aquela substância, ela pode ser até utilizada em ritos, em festas. Olha a cultura, né? Então, olha que interessante a gente falando aqui de alimentos e plantas na nossa cultura. Então, foi super interessante, só fazendo um parênteses, uma colega, mas você vai falar para o museu? O que, que tem a ver plantas? Eu falo, gente, tem tudo a ver planta e alimento. É porque a gente, se eu pegar, por exemplo, o milho, né? A gente em Goiás, nos meses de dezembro, março, até março, é cultural você fazer aquela reunião em família, com os amigos, você vai fazer a colheita, você vai fazer o preparo. Isso daqui é cultura, a comida que você vai fazer naquele período. Então, eu estou falando de medicina tradicional e estou falando da cultura porque tem tudo a ver. E até, Pablo, só fazendo mais um parênteses aqui, que hoje, quando a gente fala que quer estudar e que quer trazer a medicina tradicional, a gente fala também de nos aproximarmos um do outro. Porque o tratamento, ele não é apenas utilizando as plantas, os alimentos, mas ele também é esse contato com o ser humano. A gente hoje, infelizmente, com a tecnologia, nos proporciona, né, Pablo? Você aí na Costa Rica, eu aqui no Brasil, a gente se falando, mas o contato, né, o olho no olho, o cheiro, a microbiota dos que estão próximos a você, que são as bactérias boas ali, que vão ajudar na sua saúde, que eu vou falar um pouquinho mais para o final. Então, tudo isso envolve a medicina tradicional e que hoje a gente está querendo resgatar esse contato, né, com o próximo também. Até porque
Quando a gente fala da medicina tradicional, o profissional que procura estar resgatando é aquele da saúde, que faz o uso como uma forma terapêutica, ele quer ver, ele quer conhecer, ele tem um tempo de qualidade com o seu paciente, né? Então, isso também faz parte do tratamento. Inclusive, olha que interessante. Mais uma observação. Quando você vai conversar com o psiquiatra, ele fala para você: 20% é o medicamento, os outros 80% quais seriam? Alimentação, mudança no estilo de vida, espiritualidade, né? E você estar em contato com as pessoas. Aí, aqui eu já faço vou amarrar a informação, por exemplo, quando a gente vê sobre as blue zones. O que são as blue zones? Inclusive, é uma honra, né? A Costa Rica, ela está nessa blue zone. E olha que legal que a região é a Nicoya. Nicoya, né? É isso, A península. Nicoya, Isso, a exato. Península de Nicoya. Foi super interessante quando eu vi a forma, olha a cultura, olha a tradicionalidade, não é? Porque planta-se o alimento. E aí, aqui, vou pegar a abóbora. A gente, na minha fala, eu não estou falando dos antioxidantes, dos anti-inflamatórios, das substâncias anti-inflamatórias que estão dentro dos alimentos e das plantas. Vou pegar a abóbora. A abóbora, ela é uma explosão de antioxidantes. E eu vou contar, tem uma explosão de vitaminas. Por exemplo, a vitamina A, os carotenoides que são derivados. A vitamina A, ela está dentro da abóbora na forma de um carotenoide. O que é um carotenoide? É uma substância muito boa. E olha que legal. Quando você come abóbora, esse carotenoide, a gente tem maquinaria dentro do nosso corpo que pega esse carotenoide e transforma em vitamina A. Aí você vai falar: por que que a vitamina A é boa? Para o olho, para a pele, como antioxidante, para ajudar na imunidade. Aí, quando eu olho aquelas pessoas comendo as abóboras, principalmente as amarelas, aí eu falo: nossa, isso é saúde. Aí a gente vem para o milho. Nossa, um milho, um amido, é muito bom. A gente tem o amido resistente. Essa substância é um carboidrato muito bom para bactéria boa do nosso intestino. Olha, eu falando da bactéria, da microbiota no intestino. Por quê? Esse milho tem um amido que é resistente e que a gente não usa, mas a gente nutre as bactérias do nosso intestino que vão produzir bactérias boas e que vão produzir substâncias boas. Olha aqui, estou falando só de dois elementos. Aí a gente vem para o feijão. Gente, o feijão é uma substância que tem muita proteína. Aí fala, mas essa pessoa, ela quase não come carne, como ela tem proteína? Ela tira do feijão. Olha que legal que quando a gente olha para o alimento e você vê que o alimento, ele tem substâncias muito importantes para a nossa vida. E aí, olha que coisa mais legal ainda, porque essas pessoas, provavelmente, elas plantam. Então, elas já fazem atividade física. Elas cuidam do solo. Aquilo, o resto, aquela casca da abóbora que não foi consumida, aquela palha do milho, aquela palha do feijão, vai voltar para o solo e vai nutrir o solo. E aquele solo nutrido vai receber mais plantas. E assim é o ciclo. Então, quando eu olho tudo isso, eu lembro muito das minhas avós, das minhas tias em Goiás, que faziam esse mesmo processo, Pablo. Ah, então, hoje, estou falando das plantas, estou falando dos alimentos, por quê? Porque é isso que a gente trabalha e a gente vê que quando você
vai no nutricionista, que você vai num profissional que vai falar assim: você precisa alimentar, a melhorar a sua alimentação. Aí ela vai te perguntar: você come muitas folhas? Você come muitas frutas? Você come muitos legumes? Olha, você faz uso de chás? Muitas vezes as pessoas falam: ah, eu não tenho tempo. A gente sabe sim que com a vida moderna, né, Paulo, a gente não, Luiz, a gente não sabe, a gente não consegue preparar o nosso alimento diariamente, né? Muitas vezes a gente tem que comer fora. E eu até evito falar, por exemplo, faça isso ou faça aquilo. Não, dentro da sua realidade, o que você puder trazer. Poxa, hoje eu vou trazer uma fruta. Vai devagarzinho, sabe? Eu acho que a gente tem que. É um hábito. E criar o hábito de trazer o alimento e até de fazer um chá, né? Também tem. Isso é hábito. Seja primeiro paciente com você. Eu gosto de falar isso porque a mudança radical, ela causa muitos danos. É igual, estou falando isso, por quê? Porque eu também, jogando para o meu trabalho, né? Então, a fitoterapia, ela entrou na minha vida e na minha pesquisa, e eu tenho que ter paciência. Sabe por quê? Porque as plantas, elas vão crescer, elas vão dar o que eu quero no tempo delas, não é no meu tempo. Então, trabalhar com as plantas medicinais. Me ensinou que não é tudo no meu tempo. Olha, eu estou num processo de aprender, viu, gente? Pode ser uma vida inteira. E a gente olhar para a natureza e ver a beleza de cada ciclo, isso é muito importante. Aí, voltando aqui para a questão da fitoterapia, porque eu acredito que a gente tem que trazer uma informação que mais de 2/3 da população faz uso das plantas medicinais como principal forma de tratamento dos fitoterápicos. E aí, lembra a história do 880? Então, agora eu vou voltar nessa história do 880 para a gente colocar da seguinte: quando a gente fala de planta medicinal, é natural, não vai fazer mal. Vamos dar uma vírgula. Eu gosto muito de dizer, Pablo, até para nossa audiência, que eu acredito que aqui tem muitas pessoas que têm o hábito de tomar um chá junto com o medicamento, por exemplo, tá? Às vezes a pessoa fala: ai, de manhã eu tomo meu chá, eu tomo meu chazinho, seja de, aqui no Brasil, a gente chama de capim-santo, tá? O capim-santo, que é o Cibopogon citratus. Aí, eu vou mostrar, não estou fazendo propaganda, mas eu vou mostrar aqui para vocês que eu ganhei um presente de uma amiga este ano e de repente eu estou aqui falando para Costa Rica. E Vamos aí, dar o Ana, exemplo, porque já tem planejado viajar a Costa Rica? olha, eu tenho que ir, viu? Eu acho que vou ter que colocar a Costa Rica na minha. Na minha. É uma vergonha, Pablo. Eu já viajei para fora, mas eu não conheço a América Latina, nem a América Central. Eu não tenho, tenho vergonha de falar, mas eu vou. Ó, vou trazer aqui para vocês a planta, que é essa aqui, ó. É o lemongrass, tá? Que aqui no Brasil a gente chama ela de capim-santo, capim-limão. Então, vou contar para vocês. Vamos colocar que de manhã você fala assim: eu quero tomar o meu remédio para pressão, ou o meu remédio para o diabetes, junto com o chazinho. Aí, eu, como uma boa farmacêutica, uma boa cientista, vou contar um segredo para você. Você não pode fazer isso. Sabe por quê? Imagina o seguinte: imagina que você tem uma ponte aonde só passa um carro por vez. E agora você tem dois carros. Você tem o seu chá e você tem o seu remédio.
Será que eles vão conseguir passar pela mesma ponte? Não vai conseguir. Isso a gente chama de interação medicamentosa. O que que significa? Eu acho super importante, Pablo, a gente trazer essa informação, porque muitas pessoas falam assim: eu estou tomando o meu remédio, não estou fazendo efeito. Isso vale para o suco de laranja também. Você sabia que o suco de laranja, Pablo, ele pega o remédio, principalmente o atenolol, segura, e aí diminui a quantidade do remédio do coração. E aí você vai falar: mas doutor, eu estou tomando o remédio certinho. Aí eu vou falar: mas o que que eu estou fazendo de errado? Você está tomando junto com um medicamento. Lembra de eu falar do alimento e a planta medicinal, que também pode ser um medicamento? Então, elas vão brigar. A minha informação aqui, principal de toda essa minha fala, é: quando você vai tomar um medicamento da medicina convencional, não fazer com o suco ou não fazer com o chazinho. Por quê? Porque eles têm ativos, têm ação farmacêutica, têm ação farmacológica. Assim, quando você, vou tomar, vou esperar meia hora, uma hora para tomar o nosso remédio. E aí, o que que acontece? A gente tem que ter muito cuidado quando: ah, mas Ana, eu tomo só uma vez na semana, duas vezes. Ah, Ana, eu comprei aquele chá lá no mercado, aquele de caixinha. Aí a gente chama que esse chá, ele não tem uma função terapêutica. Ele tem uma função alimentícia, tá? Isso é muito importante a gente trazer aqui. Mas então quer dizer que ele não vai ter efeito? Ele vai ter efeito, tá? Desde que você tome diariamente grandes quantidades. Então, tem a questão da quantidade, certo? E também tem uma outra questão, Pablo, que a gente até nem vai entrar, se aquela planta é realmente aquela planta, né? Que a gente fala de, às vezes tem adulteração, às vezes aquela planta não é aquela planta. Então, isso aí é um outro tópico. Hoje a gente só está falando para que vocês tenham uma atenção. Não é: ah, mas eu tomo todo dia e eu tomo a minha medicação. Fica a dica, continue com seu hábito. Só dá uma espaçada, toma um horário, depois de uma hora toma o outro, tá? Então, isso é muito importante. E uma coisa muito importante também de falar da medicina tradicional é que ela envolve não só as plantas, mas também os alimentos. E a gente está falando, eu falei para vocês da medicina tradicional chinesa. A gente tem que falar da medicina tradicional, a Ayurveda, a indiana, que ela trabalha muito, muitos alimentos. Aí aqui eu vou trazer, quando a gente fala de Pablo, quando eu falo comida indiana, vem alguma coisa na sua cabeça? Tipo, o que que vem na comida indiana, assim? Alguma palavra, qualquer coisa, um sentido, alguma coisa? Plantas, espécies. Sim, espécies. Espécies. Né? Ah, Especiarias, sabores, cores. sabores, Pablo, aquela explosão de especiarias, é o curry, é a cúrcuma, o turmeric, né? É o cravo, aquelas outras. Tudo. Olha, quando a gente fala, vem cores, não vem vermelho, amarelo, tons de verde. Olha aqui, lembra? Lembra que eu disse que as plantas, que os produtos fitoquímicos, que os metabólitos, o que dá saúde para nós são aquelas cores que estão nas plantas? As especiarias também. E o que que a medicina Ayurveda usa? Muitas especiarias. Muitas especiarias. E diariamente. Eu gosto muito dessa prática da medicina Ayurveda, do tratamento diário,
com o uso de pequenas doses desses condimentos, dessas especiarias no alimento. Porque você está fazendo uso diário, uso crônico. Então, todo dia você está nutrindo o seu corpo. Você não esperou vir uma doença para usar uma quantidade. Então, você está prevenindo. Isso vale. Olha aqui. Aí, na Costa Rica, vocês usam muito alho, cebola. Conta para mim que especiarias, assim, vocês costumam usar nos alimentos. É. Bom, a gente acostuma usar cebola, alho. É. Na minha casa usamos pimenta. Pimenta. Eu não posso comer muita sal, mas eu gosto de cebola, sim, sal, alho, sei lá. Tudo isso que você falou. É ótimo, porque você come diariamente. Então, esses compostos que estão presentes na cebola têm uma atividade antimicrobiana muito importante. Tem substâncias boas para as bactérias boas do nosso intestino, sabe? Então, Pablo, uma coisa que me fez chamar muito a atenção nas plantas, agora puxando... eu falei da medicina Ayurveda. Antes eu quero falar também, que a gente não fala muito, só para falar das medicinas tradicionais, tem a medicina persa, que é a árabe, que eles também utilizam muito, muito, muito dos condimentos, muito dos alimentos. Queria fazer um convite para vocês, se vocês entrarem no site da Organização Mundial de Saúde, vocês vão observar que lá nós temos tratados das medicinas tradicionais, aonde eles têm literatura dizendo quais são as práticas que estão dentro das diferentes medicinas tradicionais. Quando você vai para a medicina tradicional árabe, você vai ver que a quantidade de alimento, Pablo, é super interessante. Não é te dando uma receita de uma planta, mas te dando a receita de um alimento. Olha que interessante isso, sabe? Eu acho muito importante a gente dizer isso. E o que eu estou falando para vocês, até 2035, se eu não me engano, ou 2025, agora me fugiu, mas a Organização Mundial de Saúde, ela quer fomentar o resgate das medicinas tradicionais. Pablo, a gente acabou de sair, a gente esquece, de uma pandemia, aonde a gente ficou, nós tínhamos que ficar dentro do nosso país, dentro da nossa cidade. E aí você não conseguia importar de outro país. Olha o quão é importante a gente fomentar essa cultura, a produção de fitoterápicos, de medicamentos fitoterápicos no nosso país. Aqui no Brasil, nós estamos tendo muito fomento do governo federal para que as indústrias locais, as indústrias farmacêuticas do Brasil, tanto grandes quanto pequenas, que elas comecem a produzir. E para a ciência, eles estão abrindo linhas de pesquisa nessa área de fitoterápicos para a gente validar. Então, olha que importância. Mas, voltando para aquela história do 80, quando as pessoas acham que os medicamentos fitoterápicos, eles são tóxicos, e eu não uso medicamento fitoterápico, eu não acredito. Aqui eu vou só fazer uma observação que 80% dos medicamentos sintéticos são derivados das plantas. Já começa por aí, Paulo. O ópio. Olha que interessante. O ópio é a planta, a molécula que vai dar origem à morfina. É isso. Quando... Não é? É. A morfina, ela está datada de
de 5 a 8 mil anos antes de Cristo, ela já era utilizada, para você ter uma noção. E aí, de repente, o médico está dentro de um centro cirúrgico, vai ter que fazer, ou ele vai ter que dar a morfina para alguma. E está utilizando um produto que derivou da natureza. Aí, a gente tem, eu gosto muito de trazer assim essa analogia. As pessoas falam: ah, fitoterápicos, plantas medicinais, elas causam toxicidade no fígado. Pablo, a gente tem um medicamento que acredito que todo mundo já tomou uma vez na vida, que é o paracetamol. Paracetamol é uma substância. Não estou falando para as pessoas pararem de tomar, mas o paracetamol, ele também causa uma hepatotoxicidade. A minha fala aqui é no sentido de a planta medicinal mal utilizada, adulterada, porque tem muitos produtos adulterados. E o medicamento sintético, ele também pode causar e vai causar hepatotoxicidade. Aqui vou fazer mais um parênteses para que vocês tenham muito cuidado com a compra, não só aqui no Brasil, mas eu acredito que depois até você pode me falar se na Costa Rica tem muita gente vendendo produtos naturais, prometendo milagres na internet. Como é que é aí na Costa Rica? Também é triste? Parecido, muito Não é? parecido. Seca a barriga, perde 20 quilos em 10 dias. Promete Esses milagres medicamentos. através das. Milagres, curar câncer, curar diabetes. Pessoal, muito obrigada por eu estar aqui, Pablo, para dar essa Isso é muito importante. orientação. Aqui no Brasil, sim. Aqui no Brasil, a gente tem professores que fizeram pesquisas, avaliação. A professora Silvana, lá da Paraíba, por exemplo, ela fez uma análise, o grupo dela, de várias plantas, várias que estavam sendo vendidas na internet com funções de melhora da ansiedade, da depressão. Melhora, principalmente, para perda de peso. Quando foi fazer a análise, essas plantas estavam contaminadas, ou na verdade estavam adulteradas com substâncias sintéticas, principalmente ansiolíticas. Isso é muito sério. Quando você for comprar algo na internet, se está prometendo milagres, tenham cuidado. Outra, não compre. Ou, se aquela empresa que está ofertando, ela tem um nome de um profissional responsável, se ela tem um CNPJ aqui no Brasil, você liga e você sabe, é séria? Ok, porque você pode conversar e reclamar. Se não. Então, voltando aqui para o 80, como eu digo para você, dessa questão da toxicidade, né? A gente tem que ter esse cuidado. A gente que trabalha com as plantas e que a gente quer levar um conhecimento e uma segurança para os profissionais dessa área da saúde que vão prescrever e até para a população, a gente diz que quando se trata da planta medicinal, a gente tem que respeitar, porque ela vai te trazer benefícios, mas ela também pode trazer reações adversas. Sabe, Pablo, é bem interessante, a gente tem que respeitar a tradicionalidade, não posso deixar de falar da tradicionalidade, tá? Porque quando a gente chama uma planta, a planta que a gente chama de medicinal, o que é uma planta medicinal? Eu falei a todo momento, mas uma planta medicinal é uma planta que ela pode ser colhida ou ela pode ser cultivada e que tem uma atividade terapêutica. Pode ser de prevenção, tratamento, tá? Então, essa planta a gente chama de medicinal. Quando a
gente pega essa planta e faz estudos clínicos dessa planta, a gente tem uma comprovação científica. Tem três coisas muito importantes para eu pegar a planta medicinal e transformar ela num fitoterápico. Eu preciso comprovar segurança, eficácia e qualidade. Esses três itens. E essa planta, ela tem que passar por estudo clínico. Aí, ela vai receber o nome de fitoterápico. Então, a planta medicinal, quando você compra um medicamento derivado de uma planta, que está escrito lá, medicamento fitoterápico, você vai dizer o seguinte, é um medicamento que teve estudo clínico. Quando você pega um medicamento fitoterápico de uso tradicional, o que significa isso? É aquele medicamento que foi utilizado por uma população. Ele tem que ter entre 25 e 30 anos de uso por uma população. E aquela alegação terapêutica que fala, vou pegar aqui para o lemongrass, que eu comentei aqui, que é o capim-limão aqui no Brasil. Por exemplo, ele não tem um estudo científico com humanos ainda, mas a população usa ele muito como antigripal, por exemplo. Mas eu vou te contar que essa erva cidreira aí, ela também é ótimo anti-inflamatório, viu? E também ansiolítico, para dormir, para o soninho, tá? Então, por exemplo, uma determinada população, ela utilizou com aquela finalidade, para resfriado. Então, tem um registro que diz que ela, olha, fez-se um estudo da planta e avaliou que dentro daquela planta tinha todos aqueles fitoquímicos, aquelas substâncias antioxidantes, anti-inflamatórias, fez um estudo com a planta, caracterizou a planta, ela tem moléculas que eu posso dizer que são anti-inflamatórias, que são antimicrobianas, que são antioxidantes, que são imunomoduladoras, mas não foi feito em humanos, a gente chama de produto tradicional fitoterápico, ou medicamento tradicional fitoterápico. É aqui, Pablo, que a gente entra com a tradicionalidade. É aqui que eu quero, e eu tenho, não poderia deixar de falar do nosso respeito para as comunidades indígenas, para os povos originários, para as comunidades. Aqui no Brasil, a gente chama comunidade quilombola, que são os negros que vieram da África e fizeram depois que fugiram, né, na época da escravatura, então eles fizeram os quilombolas. A gente tem as bezedeiras, aquelas mulheres que aqui, Pablo, vou até dizer, né, as bruxas, porque antes, eu adoro falar isso, porque eu falo, eu gostaria de ser uma bruxa, porque a bruxa era nada mais do que aquela mulher na era medieval, lá na Europa, né, que ela tinha um conhecimento do uso das plantas, só que quem poderia ser tratado naquela época pelas plantas era a realeza. Então, aquela mulher que detinha o conhecimento das plantas curavam as pessoas normais. E aí ela recebia aquele título de bruxa, de que fazia mal, e ela era caçada. Então, olha a tradicionalidade, né? A gente voltando aqui para a nossa realidade, as pessoas, os raizeiros, essas pessoas que conhecem muito, os mateiros, são pessoas que conhecem plantas que às vezes não foram nem catalogadas pela ciência, mas que sabem. E é muito interessante, Pablo, a gente falar da tradicionalidade desses povos que não são da academia, mas que eles sabem o que pode misturar, o que não pode misturar, por quanto tempo,
e por quanto tempo pode ser utilizado. Aqui, só para trazer um conceito muito importante, que é o que a gente chama de etnofarmacologia, etnobotânica. É a observação da natureza através até de animais para que você veja atividade terapêutica, né? Desses produtos, das plantas. Por exemplo, aqui no Brasil, a gente tem uma planta, uma árvore. Essa árvore, ela é uma árvore do cerrado. Peraí que eu vou lembrar o nome dela. É uma árvore do cerrado que é bastante utilizada, barbatimão, tá? Barbatimão é uma árvore do cerrado que é como que o cientista observou e começou a estudar ela com essa atividade anti-inflamatória e cicatrizante. Vou te contar. E os índios, os próprios índios, eles observavam que os animais machucados chegavam e se encostavam naquela árvore estavam com uma ferida, eles se roçavam na árvore, porque aquela árvore tem compostos que são cicatrizantes, que são os taninos. Então, assim, eu queria finalizar a minha fala aqui, né? Depois disso tudo, é tanta coisa, né, para a gente conversar, esse brainstorm de informações, é que eu fico muito feliz de, como cientista, poder trabalhar tanto com as plantas, tanto com os alimentos, e estar presente, observando as pessoas que têm um conhecimento tradicional, porque isso só agrega a minha pesquisa e as descobertas e levar a segurança na do utilização tanto das plantas como os alimentos como uma forma de tratamento. Muito obrigado, Ana. Na verdade, eu poderia ficar horas te escutando. É um privilégio conhecer sobre a fitoterapia a partir de uma grande pesquisadora que, além de ser uma grande cientista, é uma pedagoga, uma educadora, é uma educadora. Fala, comunica de um jeito extraordinário, consegue levar aqueles temas do âmbito técnico para os públicos mais amplos, e isso merece um grande reconhecimento para nós. Eu sei que o público que assiste ao Museu Dialoga vai ficar muito interessado em conhecer, em ler ainda mais sobre o tema. Ficaram muitos temas sem poder conversar. Dá para uma segunda parte mesmo do programa. Eu gostaria também de falar sobre a biodiversidade do Brasil. Olha, o país com a maior proporção de flora no mundo. A Costa Rica é um país bem menor, mas também tem sua biodiversidade, né? A história mesmo, o ser humano, a humanidade, ao longo dos anos, está muito relacionada ao uso das plantas. Na antiga Mesopotâmia, tem testemunhas sobre medicina tradicional. Você falou de faz 1.000 de anos isso. Aqui na Costa Rica, eu não posso esquecer que faz alguns séculos, as mães, as avós, quando alguma criança tinha a dor do estômago, ela sabia que a planta que precisava, os remédios naturais que estavam na casa mesmo, não tinham uma farmácia moderna perto, não tinham hospitais, e embora elas conseguiam dar conta dos problemas da saúde nos lares. Então, aí, Ana, eu fico muito agradecido com você. É uma honra poder te escutar e aprender. Eu sei que ficam muitas perguntas mesmo, mas com certeza
vamos ter uma segunda oportunidade para desenvolver estes temas. Bem, Pablo, será uma honra poder voltar aqui para a gente falar mais sobre temas específicos. Hoje, você falou da biodiversidade, eu nem consegui falar do que eu anotei aqui, né? Hoje a gente está estudando o ayahuasca aqui no Brasil, a coca no Equador e no Peru, certo? Então, assim, nem falei da biodiversidade, mas muito obrigada pelo convite. Espero que vocês tenham gostado da minha fala. E vai ser uma honra poder voltar aqui. Tem tantas outras coisas, me coloco à disposição. Pode passar o meu contato, pode colocar o meu e-mail. Eu vou ficar de olho se tiver perguntas para que eu possa responder, mas muito obrigada mais uma vez e muito feliz por estar aqui. Muito obrigado, você. Bom, hemos llegado al final de un programa de Museo Dialoga. Bueno, he escuchado una gran exposición de la doctora Ana Pessoa y con certeza, como lo decíamos hace poco, sé que tendremos una segunda chance, un segundo espacio. Y bueno, invito también, yo quiero convidar a usted para contar sobre sus redes sociales, su canal, su conta do Instagram também, se alguém quer curtir. Sim, então, quero fazer um convite. Nós temos um canal no YouTube que se chama Planta Med Impress. Lá vocês vão ver várias palestras em português, mas falando das plantas medicinais. Fizemos um simpósio, fica o convite. O meu Instagram é doutora.ana.pessoa. Tenho da especialização, que é uma especialização multiprofissional. Inclusive, Pablo, a gente tem gente do mundo inteiro, tá? Então, é em português, mas é fitoterapia, underline, avançada, underline, USP. Sejam bem-vindos. Sigam também o museu, tá? Porque faz parte agora do nosso convívio. Muito obrigada. Eu espero voltar mais vezes. E, Pablo, agora eu tenho que fazer um convite a você, para você falar a história do museu. Eu vou te convidar para você vir para o nosso canal. Com certeza, muito obrigado pelo convite, doutora. E seja Eu que bem-vinda a agradeço. Costa Rica, seja bem-vinda ao Museu da Cultura Popular mesmo. Sim, com certeza. Muito obrigada. Uma boa tarde, uma boa noite e um bom dia para. Boa noite, já. Boa noite, boa tarde. Bueno, muchas gracias a todos quienes disfrutaron del programa con la doctora Ana Pessoa. Nos vemos en una próxima ocasión, su programa Museo Dialoga, una producción del Museo de Cultura Popular, de la Escuela de Historia, de la Universidad Nacional y de la Red Comunica UNED Territorios de la Universidad Estatal a Distancia, con retransmisión por Barback Medios. Muchas gracias, nos vemos.